Hello, everybody, olá a todos meus conhecidos e amigos do Facebook e do YouTube. Gostaria de dar uma mensagem e desejar um feliz ano um novo, Happy New Year 2022, to everybody. For my heart and for my all the experience that I've been having in the social media. Thank you guys for. 100 subscription thank you All 2002. I will improve in my videos and um, I will continue to speak uh, multi and <laughs> e continuar a falar a, a falar com todo o mundo um, em diferentes uh, línguas aonde terei a minha dedicação e poderei assistir a qualquer percurso natural no final de 2022. arte bedanken nog een beste veste, beste jaar wisseling voor iedereen 2022 e que jullie allemaal Euh, raison un tout feste pour tout le monde. Un bon an, uh, 2022, uh, 2022, Pour tout le monde, je vous apprécie la prochaine fois. Euh, une vie de qualité de toute, uh, maraville de la précision que c'est de l'amour pour la vie. Uh, bien sûr. Muito obrigado. Adeus. Muchas gracias, Dag. Artlek muchas gracias para todos no, toda la gente. Un buen año de 2022 para todos nosotros, que no nosotros hemos y que nos hacemos las luces de amor para que nos encontremos en un camino uh, lleno de corazón, rojo, con mucha fuerza y de alegría. Aquí me voy, hay una película de Anatixa para toda la gente. Adeus e muito obrigado. Thank you very much, 2022. Bye Fox!